bird on a tree. I'm just sitting here. I got time. It's clear to see. From up here, the world's... Bom dia, boa tarde, boa noite, meus amores. Que Jesus possa abençoar a vida de vocês. Nós já acordou. Estamos todos bem aqui, graças a Deus. Espero que vocês estejam bem. E nós estamos ali embaixo ali tomando café. Agora eu tô aqui arrumando um ovinho pro Samuel. Samuel agora voltou de novo. Samuel agora trocou o horário. Eu sempre falo com vocês aí. Ele agora tá do dia, graças a Deus. Quando ele fica assim, dá pra me dormir, né? Agora quando ele passa pra noite, aí que as coisas complica por meu lado, né? Mas a vida é assim, né, gente? Então vamos prosseguir. A minha família tá aqui. Por aí vai chegar o meu sobrinho, que é o filho da Tânia. Vocês vão conhecer ele. Mas acho que quem já viu meus vídeos anteriores aí sabe quem é o Glenn. Então estamos aqui, ó. A Lu tá ali tomando café. Vou mostrar pra vocês. E a Lu? Bom dia, povo. Tudo bem? Aí, gente, ó. O nosso pãozinho. Chardinho que eu fiz ontem. Ah, é. Aqui tem chá de hortelã, ó. E a bolachinha. Bolachinha ficou top, né, Lu? Ficou. Ficou. Agora, olha lá, ó. O meu bebezão. Meu bebezão agora voltou pro horário do dia. Ele mesmo troca, gente. Já tomou banho. Agora eu tô precisando de fazer a barbinha dele. O cabelo dele ainda não vou cortar, não. Manda o meu. Olha lá, Lucilê. Ai, beijo gostoso que deu pro povo. Nossa! Oi, meus amores. Eu vou ali pegar um frango pra me matar. Pra gente fazer no almoço. E vou também cortar as asas de alguma das angolas, as maiores, pra me soltar elas. Aí vou levar vocês lá comigo, tá bom? Você já tá virando galo. Não, é, já tá quase galo. É, já tá grandão, velho. Agora, o que eu não posso matar, que eu tava olhando, que a gente tem que escolher o melhor, né? É. Eu acho que eu vou escolher aquele carijó. Ué, mas você tem que matar os galos, velho. Não, ela vai deixando quando chegar o vizinho. Não, ela vai deixando. Igual aquele branco ali é novo. Porque tem muito galo no quintal, é ruim. Carijó, cadê ele? Ele vai ficar um galo muito bom. Olha lá, ele lá. Perna fina. Mas é rapazinho. Não, mas isso aí não é da turma desse não. É, ele é. Ah, tem que correr com ele. Não, é da mãe dele. É um frango, né? É um franguinho, da rapazinho. Gente, olha a pipoca, tá? Olha, atravessou a cerca. Jesus, amada, só tá pensando. Vamos lá, mas tá pra fazer uma opção. Então, vocês vão lá, tá aí. Um bolinho ali, ó. Aqui. Ele ainda é rapazinho, ele ainda vai pra pegar o corpo. É, tá bonito, ah, né? É mesmo. Ah, ele joga mesmo. Não sei como que ele joga. Mas você vai deixando. E esse pintinho que tá crescendo agora? Olha que pintinho. Você foi chocar mais galinho? Tô tentando você chocar. Tá saindo todo dia, mas é só galinha. Nossa, gente. Não, agora eu coloquei. Não, agora já tô colocando. Não tem como, mas você tem que colocar a linha grande. Não, as suas galinhas, elas vai lá e elas fazem um montinho delas lá. Olha que eu vejo, já tá aquele montinho de mas põe um ovo, dois. Um, dois, sai, gente. Senão você vai tirar as galinhas velhas, vai pôr as frangas novas.
Pra vocês. O Nick tá lá tentando invadir lá. Aí agora ali ela fica aturmada. Agora ali, tá, ó. Vai estar lá em casa.
Aí, pessoal, isso aqui que é frango caipira mesmo, ó. Vê se vai dar pra vocês verem. Olha que carne mais bonita. Amarelinha. Gente, olha que bonito, Lucilene. Pois a banho, a cebola. Aí, meus amores, quando fala assim, caipirão... É esse aqui, amarelinho, ó, cor amarela. Esses aqui é os caipira, criado em roça. Tá vendo? Olha o pezão amarelo. Aí, olha o tamanho da cor. Mostra pro silêncio, esse negócio é amarelinho, ó. Oi, pessoal, nós vamos almoçar agora. Vou mostrar aqui pra vocês o que a irmã Tânia fez. Eu só fiz o feijão e mesmo assim ainda ficou um pouquinho salgado. Aqui, ó, olha que salada de giló top que ela fez. Salada não, mas ela fala. É, salada, ó. Nossa, Deus. Tem que corrigir você, ó. É, giló, gente. A farofa de giló. Ó o franguinho caipira que vocês viram aí eu arrumando. O feijãozinho meu ficou um pouquinho salgado, mas dá pra comer. Essa carne aqui é aquela carne que eu mostrei ontem no o vídeo que já caiu. Como é que... Eu todas as vezes eu esqueço o nome dela. Ai, como é que chama, gente? Não é a bisteca, não. É a... Cambito. Cambito, gente. Esse aqui é o cambito do porco, ó. Aí que carne bonita. Esse aqui é o arroz branquinho. E aqui é a salada, ó. Salada de rúcula, alface e tomate. Oi, pessoal. Tô aqui... Cansada, gente. Graças a Deus recebi muita visita aqui hoje. Meu cunhado Donizete veio aqui. Esposa da minha irmã Tânia. E não gravei porque, gente... Assim, a gente vai conversando na hora que a gente lembra. É... O tempo... Foi lá. Foi lá? Foi, vem de lá. Igual eu vou ali na casa do vizinho ali. A minha ficou bonita essas paisagens, não ficou? Olha, vejo. Verde bonito demais, né? É lindo, né? Você vê minha casa da roça, as árvores, pé de manga, os trens já tampou tudo, minha casa ficou meio de mato. Mesmo? É. Aquela, olha lá, tem que fica bonito, olha. Bonito demais. Eu gosto dele. Eu também gosto, não? Você não para, não. Eu vou passar aquele menino. Vai, né? É, vou passar o dedo de ninguém. Nós temos que estar mais do que o dedo. É bom demais da conta. Tem um centro aí na lagoa. Como é que chama lá? Nossa, aí. Tá em casa. Tem um tanto de coisa pra passear. Vai ficar perto em casa. Me responde. E a menina, tu vê? Já não tava. Ah, é bom, que é tranquilo. Ó, a pipoca tá vindo. Ah, já veio. Aqui? É. Será que vai lotear? É pertinho. Não, aqui não. É pertinho. Ah, será que é o barco que depois andasse? Gente, eu tô aqui na chácara do meu vizinho aqui. Ele é sobrinho. É sobrinho seu? É. Sobrinho seu. Uhum. Sobrinho da Lucilene. Aí eu pedi permissão pra ele, pra ver se eu posso filmar aqui. Não, porque é... Nossa, aqui é bom demais, dá conta, ué? Não, valeu. Não. Ah, vem não, que ela tem que estar lá com a irmã dela e o filho dela. Ó, você já viu de fora. Aí, a Lu. Oi. Oi, Enaldo. Da próxima vez nós combinamos, sabe, pescar? Ainda vai lá, o jogo tiver a canoa, vai perto ali. Então. Vou comprar um colete. Não, não, isso aqui depois eu. Ó, os que eu. É, eu um gol ali eu falei, né?
Aí depois eu abaixo a voz e põe música. Isso é pra dar um des... É aqui que ela falou. Pois é, como é que você entrou? Passa pela do lado e entra pelas laterais. Aí do lado é só arame. Gente, será que a Vicky vê? Oh, meu amor, olha lá, Lucilene, meu coração doeu agora. Pega, Reinaldo, mas ah, mais é de noite. Eu nunca andei de noite ali. É, de noite. Tô nessa maçoca. O ruim é que de noite eu tenho um pouquinho de gente, medo. Eu ainda não tinha visto. Eu ainda não tinha visto essa casa aí. Mas não, você viu aí? Aí você pegou a chácara do tamanho mais ou menos dessa, cortou no meio e fez uma casa ali e outra ali. Mas é dono separado? É dono separado. Aí tem esse corredor aqui, que é o dali que desce pra água e de lá desce lá no cantinho. O vocês é pra descer é, aqui? É, gramadinho tudinho. É. Você descer lá. Lá no cantinho, você viu o cachorrinho lá é um cochete. Ah. Maricela, o seu marido deu mais que o seu, parece. Não sei se é pequeno. Oi! Nick! Aí ah, é o ceguinho. É, ele é pela voz. Ele tá vindo, tá? Olha o tamanho dos pés de caju, só que não tá vendo sintoma que vai dar caju. Não, às vezes é o meu lá é por causa que é o, te, o temporão, né? Igual essas galhas aqui, eu te aconselho você não cortar. Mas você não viu nenhum aí? Não, esses dias, né? Tem pouco tempo. Oi! É, eu tenho que cortar. Ah, eu tenho que assobiar, Nick! É motosserra. É. Aqui, Nick, ó. Nick. Vem, ó. Aí, chegou. Quem que é o dono dessa aí? É um senhor, na de Araguari. Você também é boa, né, Castelo? Sim, ele vem. Então. Bem pertinho. Bem pertinho do rio. Tem ela bem embaixo aqui. Eu vi o nome dele, eu conheço o meu. Ué, mas não é aqui que. Nossa, aqui vai dar uma. Opa! De tamanho, pegar meia dúzia aí não tá, ó. Aí, pessoal, meus amores, aqui, ó, na chácara do meu vizinho aqui, tá mais próximo do rio, olha aí o rio. Lá da minha, lá ainda tá um pouquinho distante. Olha que benção. Olha que tamanho de rio. Bom dia, boa tarde, boa noite. Que Jesus possa abençoar a vida de vocês. Aqui estamos todo mundo bem e espero que vocês estejam. E tem uma amiga minha aqui que vai fazer uma bolachinha. É, não, bolachinha não, rosquinha, é rosquinha, né? Rosquinha de leite condensado, gente. Aí eu peguei e pedi pra ela, falei, ó, Tininha, você vai fazer pra mim aprender. Ela aqui vai, eu vou virar a câmera para vocês verem como é que ela vai começar a receita dela, tá bom, gente? Quem quiser anotar, folha e papel. Folha e papel. tem hora que eu dou tanta rata, acho que o povo até acostumou. É, folha e caneta, viu, gente? Tininha, o primeiro passo é... Uma vazia, você coloca duas colheres de margarina, não muito cheia. Mas não queria morar com ninguém. Aí, duas colheres de margarina. Duas colheres de sopa de margarina, não muito cheia. Dois ovos inteiros. Dois ovos inteiros. No bairro Brasília. Casa boa. Uma caixinha de leite condensado. É uma caixinha de leite condensado da sua preferência. Eu quis continuar morando na casa do meu pai e minha mãe morando. Sua mãe morava lá pra baixo? Na Tamandaré. Aí, não, então melhor assim, porque tem as duas irmãs que moram em frente. Ah, melhor. Né? Mas não, sabe? Então tá bom. Dá uma misturadinha. Aí agora ela vai misturar. É só atravessar a rua e
né? E ele aconteceu de comida, de tudo, de tudo, de tudo, vai. Aí a gente achou que ele estava... O leite trigger está dando um ponto de enrolar. Né? Aí ela mexeu bem ali os ovos com a manteiga. E o leite condensado. Agora vai colocar a farinha de trigo aos poucos. Como é que... Não quis saber mais. Agora o Wesley, e a mamãe? O Wesley chora de rir na boca de casa. Aí agora, colocou uma colher de sopa de pó royal. Vai ela inteira? Porque ficou um pouco. Aí um dia tava essa conta assim, não sabia. Eu pus um né? pouquinho a mais, aí mas é uma colher. Aí ele pegou, o jeito que ele fala, os meninos. Então, mas é ele que pagou, aí por todo mundo pagou. Ele tava despedindo, que não ia trabalhar mais. Então, tá, aí a hora que ele viu a conta, ele que pagou? Ele pagou, porque chamou a turma. Depois eu coloquei farinha mais aqui. O Wesley chora de rir, não aguenta lembrar. Aí ele para lá, quando tava lá, agora não tem nada mais, né? Aí tem que nós sentar lá na porta, os dois parem. E se você pôr um pinguim, Dado? Só pra amolecer, não pode? E aí, ué, mãe, aconteceu isso com ele. Aí, pessoal, eu perguntei a Tininha assim, Tininha, como sobrou aquele pouquinho de farinha de trigo? Aí eu perguntei ela se pode colocar um pouquinho d'água. Ela falou que não pode, que é só a farinha até dar o ponto. Aí sobrou aquela lá. Ó. É que eu pus um pouquinho a mais. Mas é esse ponto aqui, ó, de enrolar. Aí é esse ponto, pessoal. Pessoa querida. Frita desse jeito? Então pode pôr a coisa pra esquentar lá. Já amassou? Aí, pessoal, o óleo não pode ser muito quente. Eu já coloquei ali, ó. É, senão ela vai ficar... O que vai acontecer se for um óleo bem quente? Ela vai fritar por fora e por dentro ela vai ficar cru. E é mesmo. A fritura é a mesma coisa, né? Quem tá fazendo bolinho de chuva, né? É, igual o bolinho de chuva aqui, né? Tá, ó. A Célia é minha cunhada. Ela é irmã do meu esposo e é irmã do meu irmão. Então agora, pessoal, eu vou fritar ovo pro Samuel para me dar o café da manhã dele. Aí ela vai fritar aqui a primeira remessa e depois eu volto mostrando como que ficou as bolachinhas. É de passar quem gosta, passa na super refinada e canela. E canela, né? É aquele mesmo processo do bolinho de chuva. Passa no açúcar juntamente com a canela em pó. Meu marido gosta de andar de moto com ninguém. Aí o tempo passou. Hoje ele já cresceu. Ah, não, aqui você não pode deixar, não. Aí, meus amores, as rosquinhas já estão acabando de ser fritas. Olha aí como é que elas ficam lindas. Aí. Acabando de fritar. Bom, pessoal, eu vou terminar mais esse vídeo. Espero que vocês curtem, compartilhem, façam comentário. O meu conteúdo eu faço com todo amor, com todo carinho. Não só o meu, mas eu sei que muitos que fazem seus vídeos lutam para fazer o melhor para vocês. E aqui, como sempre falo, é tudo na mais verdade possível. Né? A gente não mostra tanto tudo que passo a passo, porque senão os vídeos ficam grandes, né? Mas o que vai para vocês aí, pode ter certeza que realmente é o que a gente somos.
E desde já agradeço a vocês, agradeço quem está vendo, quem está me seguindo. E seja bem-vindo os que vão vir. Que a paz do Senhor Jesus esteja no coração de cada um de vocês. Amém. Fique com Deus.